Pois é, né? O frio realmente tem sido forte nos últimos dias e, na falta de um casaco, a gente já sente na pele realmente os efeitos da baixa temperatura, né? A gente que tem o privilégio sempre de ter boas roupas, bons casacos, fica mais tranquilo. Mas imagina, né? Tem muita gente, tem aquelas pessoas carentes, mais carentes, que não têm condições de se manter aquecidas. Bom, para ajudar essas pessoas, existe a campanha do agasalho da RIC TV Record há mais de 20 anos. Caixas como esta estão distribuídas em mais de 400 pontos de coleta em Santa Catarina. Dentro delas, solidariedade. Agasalhos, cobertas, calçados, tudo que possa tornar o inverno das pessoas carentes mais agradável. Nesse ponto, no bairro Victor Konder, as doações estão a todo vapor. O povo de Blumenau, historicamente, é um povo que é acolhedor, que gosta de ajudar o próximo, por tantas tragédias que já passamos por aqui, né? E principalmente nesse final de semana, quando chegou o frio, foi assim, o volume que vocês estão vendo aqui atrás, veio muita doação. A campanha do agasalho é um projeto realizado há mais de 20 anos pela RIC TV Record, em conjunto com entidades, empresas e a sociedade. É legal porque agora com a chegada do frio, acho que as pessoas precisam desse auxílio, né? Pessoas que não têm condições de repente, ter uma roupa quente para se aquecer agora no frio. Então a gente está aí empenhado nessa campanha, né? Ajudando a fazer um Brasil diferente. Só no ano passado foram arrecadadas mais de 800 mil peças e pelo menos 50 entidades estiveram envolvidas. A prioridade é destinar todas essas peças para as regiões com menor índice de desenvolvimento humano. A campanha, que iniciou dia 1º de maio, segue até dia 31 de julho. Ou seja, ainda dá tempo de você fazer a sua parte. Graças a Deus eu nunca passei frio e imagino como não deve ser dolorido essas pessoas que não têm condições, moram em lugares tão precários, com às vezes casas de madeira, cheias de fresta, aquele vento chegando. Olha o final de semana que esse vento que tinha. Então é bem ser humano, meu, pensar no ser humano, pensar no próximo. Eu acho que às vezes dizem que o mundo não tem jeito, mas o mundo tem jeito. Tem muita gente ainda que pensa no próximo.